Beleza, beleza, campeões! Estamos aqui de volta no centro de Teresina, aqui conforme vocês viram, Mesopotâmia do Nordeste. Olha aqui, olha onde a gente tá. Já tem gente. Rapaz, já chegaram, foi cedo. E aí, parceiros? Beleza? Outra ali tá acanhado. Eu já te filmar, eu já te entrevistar. Beleza, meus nobres? Olha aí, o homem fazendo negócio. Beleza, maravilha. Chegando agora, pessoal. Saudações para vocês, forte abraço no coração de todos vocês. O rapaz aqui tá com nobrezas aqui, viu? Chegou agora. O amigo... qual é o teu nome? Henrique. O amigo Henrique. Meus queridos amigos, eu quero que vocês atentem para esta peça aqui, olha. Esta peça está a flor de cunho, olha que nobreza. É difícil, difícil, moço, muito difícil você encontrar uma peça nobre desta aqui, olha. Olha o padrão de qualidade e conservação. Que coisa nobre, meu amigo. É para vender, meu amigo? Vendo sim, né? Qual é o valor desta nobre peça? Ela no catálogo tá R$850. Tá quanto? 850? Isso. Mas você vende por 100, é? Ei, não fecha não, vou ver algumas coisas aí tua. Tem coisa interessante aí. Isso aqui é 1900. 1900? É. É, assim, de 200. 200. 1900. Beleza. Sim, e o valor desta nobre aqui? Essa eu vou dar por R$550. 500? Isso. 550? É. Olha aí. Tá no valor. Essa peça aqui, pode olhar aí no catálogo que ela tem um valor agregado bem alto, viu? Bem alto. O que é que você tem mais aí? Tem moeda. Olha, tem do direitos humanos, hein, cara? É pra fazer negócio, é? Ou é pra venda? Essa bandeirinha. É coleção própria, essa daí. Ah, coleção própria. Só pra apreciação. Olha, rapaz. Apreciação. Tudo bem, seu Barbosa? Beleza. Como é que tá? Pai. Ficando cada vez mais milionário. É, tá certo. Meu nobre, eu vou querer uns coin holders, vou querer uns álbuns. Cadê aquele álbum almofadado? Eu vou querer um monte de coisa aí. Tô arranhado mesmo. É pra R$1. 27mm. Isso, 27. Chegou mais moedas, seu Barbosa? Ah, pensei que era. Que era mais moedas. É, beleza. Chegou, chegou, pois é. Tô notando que chegou coisa aqui. Essa aqui é quanto que eu rodo? Essa aqui? Tem um ponto bem no meio entre o 10, entre o 1 e o 0. Ah, tem um ponto aqui entre o 1 e o 0. Olha que interessante. Realmente, meus amigos, é interessante. Tá vendendo, né? Sim. Quanto é? 50. R$50? Beleza. É o valor dele aqui. Eu acho que tá no valor, meus amigos. Tá no valor. Eu vou deixar o teu contato aqui. Se alguém precisar, viu? Quiser. Eu vou deixar aqui, olha. Vem aqui. Essa barrinha aqui, lateral. É o amigo? Abraham Lincoln? Adrian. É o Adriano. É o Adriano. Tá aqui, ó. Vem aqui. 960 boa aí. Patacão. Tem? Tem não? Você tem negócio carrado? Não, duas caixas. Isso. Quero os álbuns também. Quero mais álbuns. Aqueles não deram não. Moço. Sim. Pra 120, me dê 5. Tem? Não, desse das Olimpíadas não, aquele de 120. Cadê os outros moedas? Tá com um monte de moeda boa danada aí. Os caras chegam com uma bolsa cheia de moeda, meu amigo. Rapaz, os caras andam preparado. Que é isso aqui? É do búfalo. Tem 960 não, viu? 960? Vocês têm aí, parceiro? Os patacão, 960? Não. Tem não? Tem não. Essa aqui é de prata, não é, parceiro? Essa aqui? É ou não? É, o material dela é bom. Ela é níquel, ela. É de níquel, é? Ah, porque tem uma do búfalo que é de prata. Não, nenhuma das é prata. Nenhuma do búfalo é de prata, é?
Eu tenho uma mercado do búfalo que é... Isso aqui, ó. 1914? O 4 sobre 3, mas não é de prata. Não. Ah, entendi. Se quiser, eu vou trazer umas prateleiras. Eu ia me oferecer agora, hein, aqui. É... 120, isso. Aqui. Um monte. Aqui. Falta mais. Não, ela mandou duas. Tudo aqui pra mim, olha aí, ó. Ela quer vender tudo dia aqui. Vê o que tu quer aí. Eu não quero nada. Eu quero trazer aqui pra ver. É, é minha nota. Quero tocar pra você essa nota aí, ó. Que é? Olha, tá assim. Ah, o homem pensou que era pra dar pra ele? Novinha? Olha essa criança aqui. Tá vendo? Assim, aqui, o punho quebrado. É falsa, rapaz. É, não, é verdadeira aí, ó. Bacana. É o mesmo rapaz aqui, o Adrian, que vocês viram no contato aqui, viu? Se interessarem, tá aí o contato dele. Lembrando que dois bicudos não se beijam, não, né? Então, não pode ser um bicudo, tem que ser um aliável e um bicudo, né? Aí dá certo. Entre em contato. O rapaz é maleável, ele ajeita vocês aí, viu? Barbosa, tu não tá vendo as moedas aqui, Barbosa. Eita, bacana. Chegou mais, moedas. Chegou, meus queridos, chegou. Tô vendo aqui, não tinha esse tanto de moedas. Com certeza chegou. Como é que é? Só tem de quanto? De 84. Ah, tem mais um. Só tem de 84? Ainda tem mais um. Tem mais um? Mas eu queria era mais um, seria 5. Então eu vou levar um deste e 4 deste. Fechou 5, né? Isso, fechou. Beleza, agora cadê aquele almofadado? Cadê aquele álbum almofadado? Acho que eu vou levar ele. Isso, esse aqui mesmo. Almofadado, esse aqui. Muito bacana, de argolas. Quantas moedas pega nesse aqui? 200 moedas. 200 moedas? É. Moço, bacana, viu? Essa aqui tá 80? É. Moço, e tá esse valor, né? É, tá caro. Tem ele. Aí tem outro que tá 200 também. Sim, cadê? Esse aqui é 200. Que esse aí é o quê? Quanto é o valor dele? É 100. É 100? É. Deixa eu ver aqui. Esse aqui já pega o coinrodo inteiro, não é? Isso, esse aqui deu pra bacana, rapaz. Esse aqui já pega também almofadado. Ah, isso aqui, a gente se preocupa com isso aqui não. Ele volta ao normal. Moço, bacana isso aqui, viu? Ah, aqui pega o coinrodo inteirinho. Bacana. Não, mas eu acho que eu vou levar aquele ali mesmo. Marrom, da capa marrom bonita aí, viu? Cadê a cédula de cruzeiro de 10? Olha, daquela lá do Getúlio Vaga. Você tem dela? Aquela verdinha lá, ela pelo menos soberba. É. Oi, mande ver. Tem de dólar também, fantasia? Fantasia tem. Rapaz, eu tô precisando de 100 dólares, tô precisando de 5 dólares, tem? Rapaz, eu não sei não, só vendo. Só vendo, tá. Beleza, eu vou escolher aqui umas cédulas. Rapaz, se bem que o pessoal... Ei, rapaz, olha, a Kate tá fazendo doação, vai fazer doação pra brindar os inscritos. Você não vai fazer doação, não, para brindar os inscritos? Pode ser. É? Mande um abraço para Kate. Ela sempre tá lá assistindo e comentando. Valeu, Kate. Um abraço. Tudo de bom para você. Beleza. Quem tem dinheiro é ali. Tá aqui, meus amigos. Escolhi duas cédulas. Esta aqui. E outra do 10 cruzeiros. E de 20. Aí. Você tem a cédula de R$2 da primeira família, flor de estampa? Sim, mas eu acho que não tá aqui não. Tá não? Tá lá na sua casa. Dois, cinco. Tava precisando. Você tem aqueles folders? Folder tem. Cadê aqueles encartezinhos? Aqueles encartes daquela sacola? Vamos ver aí. Moço, aqui o homem tem demais. Que coisa. Olha só. Olha, olha quanta novidade, meus queridos. Olha, o que é isso aqui? É um estojinho? É um blister? Bacana, bacana. Olha aí, meus queridos e nobres amigos. Só para uma moeda. Moeda comemorativa. Quanto é a unidade dessa aqui? Pô, quer saber? R$5. Olha, que nobreza, olha. Bacana demais, moço. Olha que beleza. Essa aqui é BC 50 anos, viu? Botar BC 50 anos. BC 40 anos, tá aí. Moço, bacana demais. Olha essa aqui. Muito top, top, top. Eu acho que eu vou levar uma carrada dessa aqui. Já tô arranhado mesmo, vou levar logo é tudo.
O parceiro disse, leve logo o dono. Olha que interessante essa aqui. Para moeda de prata? Deixa eu ver. Ah, sim, da série Vicentina. Bacana. Opa, ventando forte aqui. Caso do ventilador. Olha que coisa nobre, que peça nobre, olha. Moço, bonita demais. Olha, do Duque de Caxias também. Moço. Olha, o homem tem tudo aqui, meu amigo. Ele tinha até dos direitos humanos, você ainda tem. Um encartezinho. Ah, esse aqui pega quatro aqui. Getúlio Vargas. Ah, bacana demais, muito bonito. Muito bonito mesmo. Tem até daquela de um cruzeiro, esta nova. Olha só. Olha só, da série Fauna Aquática. É, que bacana, olha só. Aqui dá pra colocar três moedas. É a série, exato. Cada um. Não foi? A promoção garapa assim. É um real, foi? Isso aí tudo? Não, eu consigo um real tudo. Ele... Ah, quanto é? Eu sou real, tudo fazer ela dar. Porque nem compensava, não era? Mas quanto foi que ele falou? Quanto foi isso aqui? Ah, um real cada, né? Ah, entendi agora. Tá aqui. Ah, entendi. Tudo zeradinho, R$2, cara, mas só vende o lote. R$2 a unidade. Novinha, novinha. Realmente. É do Barão do Rio Branco. E aqui tudo, isso aqui vende. Floriano Peixoto. É. Tem quantos aqui? Uns 20. Tem. Lote aqui da Argentina. Moço da Argentina, rapaz. Olha que bacana. Já vai, velho. Da Argentina. Moço, que coisa nobre. Que peça bacana, olha só, meus amigos, muito top, que coleção extravagante, bonita. Esse aqui é lindo demais, peças excelentes, bonitas. Vem neste encarte original, né, seu Barbosa? É, original. Muito bonito mesmo, da Argentina. Aí até o do euro. Do euro e do dólar não tem. Está em casa, né? Ah, queria de dólar também. Beleza, então eu acho que é só isso. Beleza, o brinde aí, o brinde. Cadê? Para brindar o povo lá? 500 euros? Olha aí. Eu tô só juntando, viu, meus nobres? Tô só juntando. Olha o Barbosão. Oi? Não, esse aí foi para mostrar pro povo. Olha aí, 500 euros. Vão anotando aí, vão anotando. Tô só aguardando as coisas que o pessoal tá me mandando, pegando aí dos amigos, carro neném, juntando aí para quando for o dia de distribuição dos brindes aí, vocês ficarem alvoroçados. Beleza. É difícil, é? Da primeira família. Quanto é essa aqui? 50, é? Ele falou. 80. Ah, 80? Pois tá bem. Ah. Cadê aquela bonitona que eu vi aqui? Aquela bonitona de réis. Linda demais. Essa aqui é boa? Deixa eu ver. Ah, essa é boa. Rapaz, é o Lula aqui, moço. Botaram aqui, estamparam. Só faz cada montagem. Rapaz, fizeram montagem mesmo de todo jeito lá do... Daquele lado do Lobo Guará. Botaram um vira-lata, botaram tanta coisa. Mas já tá. Já tem o Lobo Guará, já? Não, ninguém tem ainda, não. Olha esse aqui, rapaz, é bacana. De R$1.000. É, exato, de R$1.000. É do Salles. Esta aqui que eu tava querendo mostrar para vocês, olha. Esta aqui. Barão do Rio Branco. Com carimbo aqui, é? Roseta, isso aqui que chama? Não sei como é, esses carimbos. É autógrafo chamado. Autografado. Mas tem carimbo aqui do lado. Tem carimbo também. É. E autografada. E essa é mais difícil. Ó. São difíceis aqui. É. Faz troca, faz tudo.
1942. Se essa aqui tivesse asterisco, seria melhor. Asterisco? É. Ela não tem carimbo, ela vale mais do que tem carimbo. Porém, se ela tivesse asterisco aqui, reposição, moço, seria bom demais. Viu? Vamos somar, meu nobre. Vamos somar. Aqui é 10, 25. Quanto, moço? Deu? Vou fazer um negócio lá na mão que eu te falei. Beleza. Deu quanto aí, seu Barbosa? 374. 374. Beleza. Simbora. É. Manda ver. Deixa eu ver aqui se. Eita, meu amigo. Rapaz, toda vez que eu chego aqui, eu deixo dinheiro aqui e dinheiro grosso no Barbosa. Uhum. O Barbosa vai ficar muito rico. Ou seja, é dinheiro. Só meio que tirei, que eu tô só com a mão aqui. Veja aí. 40, 4, 6. Isso. Deu lá quanto? 374. 10, 20, 30, 40. Isso. Some aí. Ah, muito bom. Fechou? Fechou. Beleza. Meus nobres, eu vou ficando por aqui, campeão. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Direto aqui da Mesopotâmia do Nordeste. Não é, amigão? Beleza. Meus nobres, entre Serra das Confusões e Arte Rupestre, a Castelo de Pedra, aqui Mesopotâmia do Nordeste. Aldo Santos, Piauí, ficando por aqui. Valeu, meu querido amigo. Tchau.